Chega junto, sou a Vini Caetano, estou passando aqui para separar um dos gols da vitória do Souza por 4-0 contra o Alto Esporte. Chega junto comigo. Vai ser autorizado pelo Afro Rocha. 35 minutos. Arthur vai pra bola. Autorizado. Gol! Vibra, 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 torcedor! Do Dinossauro! Quem balançou a rede foi o Arthur! Ao som da vassourinha, em ritmo de carnaval. A orquestra vai fazendo a festa junto com o torcedor. O Arthur foi para a cobrança. Botou a bola lá em cima, não deu para o goleiro Vladimir. Fazendo realmente uma goleada